Pessoal, eu já terminei de limpar o quintal. Como eu falei para vocês que eu tinha duas coisas para fazer hoje, que era limpar o quintal e fazer o meu cabelo. Mas antes de fazer o meu cabelo, eu vou lavar a churrasqueira. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês. Eu vou lavar essa churrasqueira aqui. Aí eu já peguei o bombril, o sabão e a escova para lavar essa churrasqueirinha aqui. Então bora lá. Thank you.